Então vamos aí, né? Gameplay, gameplay. Tirou nada. Tá vendo? Tá gravando ainda? Tá. Pô, me avisou, senão eu vou tomar uma maquiagem aqui, velho. Porra! Tô na B. Ok, eu quero falar isso pra você. Tô na B, tô na B. After it! Nossa senhora! Ó! Tiro na ponta e vindo lá da rua, bicho. Nossa. Vai pedir. Foi nossa ou deles? É deles. We got Bravo. Bravo secured. Vamos aguentar aí, galera. This is surge counter-attack incoming. Get ready. Ah. Se alguém cair aí, avisa, hein. Cai lá. Tiro na ponta. Na ponte? Por enquanto, não, fica olhando o outro lado. Por enquanto sussa. Eu e o Vumba estamos na ponte. Candiara. Só. Tá de boa. Rebote, quanto rebote. Reloading! Pegaram a fumaça ali. Boa. Tá nosso? Não. Foi eu que joguei. Assim, tá fora. Cara aí, cara aí. I'm reloading. Já tem? Ah, não é. Caíram na escada, avisa. Pior que não dá nem pra ver quem é. Já era. Caramba, amigo. Nossa. Ô, louco, help de onde? Parede, cara, não é possível, mano. É, cara, quando é parede, aí é desse. Ô, oh, OTK, Zé! Não entra na frente desse não. Give me a sec, loading! Cadê você? Aqui. Porra. O cara já deu um tiro de RPG ali já, ó. Coquetel, no chão aqui, ó. Pegaram o coquetel? Pegamos. Ah. Eu tô com a garrafa de dinheiro na mão. De vinho? Pega o Charlie now! Fudeu, daqui a pouco. Daqui a pouco o Marcelo vai estar legal, hein? Corre, bonequinho! Corre, bonequinho! Alguém vai querer ver o desafio aí do Copa Americano? Por isso que ele fica doidão em cima do carro ali. I reload! Esse é o ganho. Esse toque de arma eu conheço. Ih, olha, meu peixe não tá. Meu peixe não tava gastando. Insurgents are moving, retake the objective, don't let them! Carai, cara, já tava vindo na rua ali, ó. Só tem um lugar pra eles verem, né? Que é de lá de trás.
rapaz. Então. Estão segurando a bunda, galera. Hey, do bag, deu lag aqui, velho. Nossa, mãe, cara, que deu um fogo de São João aqui. Na bala. Tá louco. Loucura. Meu senhor, velho do céu. Ixi! O fogo do quentão nunca acaba. Aí. Vou aproveitar que eu caí. Nossa, foi lagar o RPG em mim ali. I'm changing my magazine! Give up now! É muita violência. Does anybody else feel like we're a little understaffed for this? Agora vamos assim, hein, galera. Se der com ignorância, será tratado com ignorância. Sec, I'm loading. Eita, pô. Ai, caralho, não sai. Meu caralho, não, RPG de novo, out. Cara. Tá louco. Cuidado aí. Funcionar até a visão terceira pessoa aqui. Tá, ah, outro coquetel. Walker, se liga na esquerda. Já volto, já volto. Caralho, na sua esquerda não. Cara, mal acabou o fogo ali da esquerda, já vieram, cara. Meu caralho. Acabou a bola, hein? Tem mais na esquerda, tem mais um na esquerda, hein? Tem. Chega na área. Acabou a bola, aqui, velho. Tem, lá na esquerda tem, Kindles. Ai, ele só tá sozinho. Atrás. Nossa, santa visão terceira pessoa, Batman. Caralho, tinha um na costinha do... Tem um ali na viradinha, descendo ali, esquerdinha. Mira de canto, Gun, mira de canto. Se eu passar muito tempo ao eito da TK aí, ó. Tá bom. Não tá carregando? Olha lá! Caralho! There's a heavy insurgent presence in this area. We've been ordered to clear it. Que bosta! Move through, secure the objective. Steal the guy for any weapon caches. Toma aí, minha arma. Watch for counterattacks. Tá foda. Eita! I'm reloading! Reloading! Cara, a coisa tá assim. Na saída da base já é punk, velho. Tá louco. Caralho, tá todo mundo concentrado na saída aqui. Fuck. Penny, mano? Ah, é. Ok, here we go. Já voltou, pé de pano? É o jeito. Servidor mais massa esse, sim, velho. Esse é punk, hein? Esse dá emoção mesmo. É isso. Hey, we're taking Alpha! Tem modo easy no hardcore, então? Hardcore mesmo. Hardcore. Ah, o louco, velho. Fui. E volta também tem RPG marota, né, cara, dos caras. Isso que foda a vida. Ah! Não tem defesa, não. Nossa, hoje tá assim, pé de pano. Porque no servidor que é normal, no RPG eles avisam ainda, né? RPG, tá. Nesse caso. Alpha has been secured, good job. Nem aviso. Não vou resistir?
Não. Graças a Deus não. Eu acho que começou. Será se o Rock já foi aberto? É, não. O Marcelo que falou que tá aí, hein? Véi, tô com lag, velho. Vou cair dentro. Hã? Deu, o cara tá cego. Tá até tuga. Pingzinho não, quando... de 165 tá com lag. Quando. Quando. É. Fumacei assim, fica. Lag. Ah, lag tudo vídeo, pô, meu, você tem uma puta máquina aí, velho. Você tá com anti-alize, cara, é 4 ligado aí? Ah, tá, tô ligado. Tira anti-alize, velho. Que resolução que você joga aí? 1600x900. Tira anti-alize, cara. Fica bem melhor. Tirar, vou tirar. Aquele FXA também tira. Deixa eu ver, tá com aquele aqui, o que é que tá ligado mesmo? Nossa, tudo lá da rua. Tá mesmo? O cara morreu no fogo aqui. Meu... Ó! Vindo tiro da rua lá do outro lado, cara. Eita porra! Ih, quem que... Tá se queimando aí no fogo. Sou eu. Mas é um chongo. Pô, tô indo nessa aí. Valeu pra vocês aí. Mas já, velho. Já, velho. Porra, velho. Não vai, vai que eu adivinha pra esse aí de noite, hein. Counter-attack incoming. They're attacking the objective. Olha, agora a gente liga. Agora nós. Pô, como é que vamos fazer essa defesa aí? Manda descansar ele. Olha, falou. Se for jogar Molotov, não joga na portinha, joga na área do meio ali, cara. É melhor. Tá 45 segundos, é o tempo que eu procuro aqui um bagulho. Passa um lá. Nossa, que merda foi isso? Céu, cara. RPG, velho? Caraca, tem preto aqui, velho. Lá na rua tem um monstro. Meu caralho. Hey, cover me, I'm reloading. Quem tá vivo ainda? Nossa. Quem tá na ponta? Ah, na minha cara. Kindles. Só você, Kindles. Você vai ter que usar o lado perverso da mente aí, cara, pra se segurar, cara. Isso, cara, isso. É, fica meio de cantinho ali, com esse cara. Ok, que falta pouco. I reloaded! Okay, I think they're done. A track tá linda. Coquetel, mano. Cadê você, velho? Calma aí, tá coquetel aqui, ó, na saída da base. Tinha dois caras aqui, velho. Oh, meu Deus. Nossa, tão aí. Ih, mal aí, cara. Até não, matei? Tu matei, Kindles? Não. Não. Fuck. Pô, agora nós, né? Vamos. Acho que agora conseguimos descer. Opa. Give me a sec, loading! Carai! Yo, I'm loading! Peguei um na esquerda, na saidinha do túnel. Just one sec, I'm loading! Alguém já passou pelo túnel aqui ou não? Eu passei. Mas isso caiu lá na frente. Give me a sec, loading!
mapa começou de novo, né? Isso, é, cara. Será que tá limpeza aqui ou não? Gente, vamos salvar. Lá na base tem. Ok, guys, we're taking Charlie, watch it! Mataram? Opa, tô aqui. Vamos salvar a gameplay do Vum, vai ter que ganhar. Tem que ir no objetivozinho, hein? Não, mesmo que ele não ganhe, já vai ficar massa pra caralho essa gameplay. Vou gravar até a hora que der o defeat aqui. Três. Vai ter que ter resistência aqui. Charlie has been secured. Ah, tá aqui. Passar essa faixa lá. Agora tá sus. É só ir pra frente, vai pra frente ali, ó. Vai buscando. Passou. Filhote, vamos lá. Heads up, new mag in. Quem tá vivo ainda? Só um morreu. Beleza, uma baixa. Cara, tem fumaça na esquerda. Pelo que tem na cara aí. Olha lá, falei. Aí ó, avisou mesmo. Porra. Os caras são marotos, né? Ah, os caras estão tirando. Outro? Nossa, velho, outro. Cai fora. Cara, não, mas será que eu vou ter que voar até lá pra trás, cara? Você tá louco, bicho? Cara, e a hora que vai acabar aquele fogo, já vai vir os carinhas ali, quer ver? Changing bags! Smoke, velho. Ferrou agora aqui direito. Cuidado com essa esquerda, velho. Já dominou essa parte aqui ou não? Ainda não, né? Ainda não. Vou rushar. Perigo, cuidado aí, né? Dominando aqui a parada. Aqui vai ter resistência, eu acho. Ó, tô cuidando da esquerda aqui. Tô no meio. Meio, beleza. Direita alguém? Tem. Dominou. Lá vem. Counter-attack incoming, everyone get ready. Jogaram fumaça. O cara tá mostrando a cara, velho. Também jogaram fumaça. Hey, cover me, I'm reloading! Tô no meio, mas não dá pra enxergar nada, cheio de fumaça. Olha! Nossa, por trás! Nossa, mãe! Tem vídeo onde veio esse cara, na boa. Tá foda. Lá na esquerda tem. Quem tá vivo aí? Quem deu? Só tá só o Kindles. Você tá fudido aí, Kindles. Não, vamos dar um apoio pra ele. Não. Aê! Galera! Eu sei que acabou o vídeo. Caraca, salvou de novo. O cara tava me atirando, véi. Hey, cover me, I'm reloading! Tem um incendiário aqui, hein? No meio. Cara, não sei não se o negócio de jogar tudo que tiver lá pra frente, hein?
Tá lá, é amigo? Amigo. Coquetel. Eita, pau. Ah, o cara tá... Sou eu, pé de pano. Calma. Na dúvida, né? Pô, cara, o cara com supressão que tá levando tudo. Panela. Passaram? Cara, acho que agora vai. Peraí, vamos devagarzinho aí pra ser surpreendido, hein? Echo has been destroyed. Nice, man. Ixi! Cuidado, essa ponte aí vai ser foda. Caralho. Essa ponte vai ser de ferrar, mano. Onde Marcelo já tá? Tá lá já? Onde tem outro? Não. Não tem, eu vi o cara passar, tá na direita aí, ó. Que a pancada também, cara. Nessa escadinha veio um. Cai. Nossa. Vixe. Nossa, velho. Tem que pegar. Onde? Ai, falei. De 12, hein, Gun? A granada. De 12. É smoke, quer ver? Ficou só os gringos. I'm reloading! Coquetel, demorou de jogar esse coquetel. Livrou, hein? Voltando. Tem uma frag aqui, ó. Nossa, mano, sério? Cara, levei TK. Não foi TK, não. Com o cara que tava de trás da porta. Ajuda, velho. Salvei o cara aqui. Nossa, essa parte aqui é embaçada, mano. Tem um cara lá no fundo, velho. Nossa, só tem dois. Vazou, não foi? É, bomba. Pode ir pausando aí. Só tá você, cara. Confiamos em ti, meu velho. Recarrega. Mas com cuidado, hein. Perdi na luva. Caralho. Boa, cara. Boa. Cozinha, hora dessa, que não passa nem uma atrás, atrás. Boa, demais, tem mais um atrás. Tem mais. Olha. Cacilda, velho. Passa nem um alfinete no toba do Gun agora. Ele tá acostumado com essa situação. Ah, sim, claro. Sei disso. CF. O cara do competitivo. Ah, que massa.